Arquiteto e urbanista. E juntando essas minhas duas paixões que eu pensei em preparar essa aula para vocês sobre esses dois temas que eu gosto tanto, arquitetura e teatro. À primeira vista pode parecer um pouco estranho, o que que uma coisa tem a ver com outra? Mas eu espero que ao longo desse vídeo fique mais fácil para você compreender qual que é a ligação entre arquitetura e teatro e por que que a arquitetura é tão importante para o teatro e vice-versa. É importante ressaltar também que eu não vou falar aqui sobre a atividade teatral, né? A arte de dramatizar, mas sim sobre o edifício teatral, ou seja, aonde pode acontecer a arte do teatro. E também vou falar sobre como esse espaço pode influenciar na cidade. Essa é uma aula que muitas vezes é deixada de lado nos cursos de teatro, mas vocês vão poder perceber o quanto ela é importante, principalmente quando nós falamos de formação de público e de estratégias de como fomentar o teatro numa cidade. Então, é sim muito importante que o artista conheça a história da arquitetura teatral e principalmente como ele pode usá-la ao seu favor estando implantado numa cidade. E se você tem interesse nesse assunto do vídeo, continua aí assistindo e espero que você goste. Para começar, eu gostaria de lançar uma discussão em cima de como chamamos esses espaços. Hoje, muitas das salas de espetáculos ficam dentro de centros culturais. E esses espaços recebem esse nome de uma forma errada, porque a cultura não é simplesmente algo que possa ser centralizado, né? A cultura está em todos os lugares. Se eu estou vendo uma rendeira na calçada ali fazendo a sua renda, a cultura está acontecendo ali, né? E ela não pode ser simplesmente levada para um espaço, para um ambiente, para aquilo ser chamado de centro cultural, onde toda a cultura está centralizada. Então, esse termo, né, centro cultural, ele é muito complicado e muito criticado também pelos especialistas. Um termo legal é ponto de cultura, que vem sendo bem utilizado, ou então até centro de artes, espaços de artes, manifestações culturais e etc. É importante entender que o espaço cultural, o espaço destinado para manifestações artísticas, ele está ali para receber esses espetáculos ou essas manifestações, mas não necessariamente que elas só possam acontecer ali dentro. Falar um pouco sobre a história do teatro, né? Sobre a origem do edifício teatral. Para nós ocidentais, é mais comum a gente ouvir falar que o teatro começou na Grécia. Porém, também há registros de teatro acontecendo na Índia e até na China muito antes daquilo que é registrado na Grécia. É possível encontrar na história registros de manifestações teatrais desde os primórdios da humanidade, em sociedades bem primitivas mesmo. E isso era muito utilizado principalmente para culto aos deuses, com um caráter mais religioso. E era utilizado até mesmo para espantar maus espíritos. Porém, o que temos sobre espaços e algo que possa ser chamado de edifício teatral remonta à sua origem lá na Grécia Antiga mesmo. Na Grécia, o teatro nasceu como uma homenagem ao deus Dionísio. Inicialmente, os espaços onde eram feitas as apresentações eram um pouco mais rudimentares, porém, os espaços mais evoluídos eram conformados mais ou menos da seguinte forma. Os primeiros teatros gregos eram bem simples. Na verdade, inicialmente, era apenas um descampado, onde aconteciam as apresentações e os sacrifícios ao deus Dionísio. Sempre próximo a encostas de montanhas, né, onde eles colocavam bancos de madeira e formavam uma pequena plateia. Logo em seguida, eles começaram
a refinar um pouco mais essa arquitetura e começaram a nascer de fato os primeiros edifícios teatrais. Eles sempre eram construídos próximos de encostas para poder utilizar a inclinação do terreno já como a inclinação da plateia, da arquibancada onde as pessoas se sentavam. Uma coisa importante também que os gregos levavam em consideração era a orientação solar. Então eles sempre prestavam atenção aonde o sol ia nascer e aonde o sol ia se pôr, para então poder localizar o palco e a cena da melhor forma possível para que a própria plateia não fizesse sombra ali no ambiente de cena. Muitas vezes o teatro também era localizado próximo ao templo de um deus. Como podemos ver na imagem, o teatro grego era formado por alguns elementos simples. O auditório, em volta, normalmente nesse formato de semi-arena, de semicírculo, onde a plateia ficava sentada. No centro era o local de orquestra, onde o coro ficava e também onde normalmente tinha um altar, uma mesa para sacrifícios. Na parte de trás, num pequeno edifício, tinha um espaço chamado de proscênio, que é onde ficavam os atores principais, o corifeu e os primeiros elementos que podemos chamar de cenários. E atrás ficavam os camarins, onde os atores se preparavam para as encenações. No meio desse espaço de orquestra é onde o coro trabalhava com todos os seus aparatos cênicos. Algumas vezes eram inclusive utilizadas já plataformas móveis, suspensões por cordas e alguns outros mecanismos já criados por eles. As ruínas de alguns desses teatros ainda existem até hoje e podem ser visitadas. E como esses espaços de arena eram muito grandes, então os gregos perceberam a necessidade de usar a própria máscara do ator como uma espécie de megafone. Então as máscaras eram grandes, né? Algumas chegavam até por volta de 1 metro, e elas possuíam um sistema interno, cônico, né, que fazia essa voz ser projetada mais facilmente para todos aqueles que estavam ali próximos. Depois do teatro grego, outro registro muito forte é o teatro romano. Na verdade, os romanos eles utilizaram muito daquilo que veio do teatro grego, o formato era muito parecido, porém, eles já não utilizavam mais as encostas, eles começaram a construir paredes gigantescas para ancorar essas plateias. Os romanos também passaram a desconsiderar a orientação solar que os gregos tanto prezavam quando escolhiam o local da implantação. Na verdade, agora o que mais importava era a composição do edifício no meio da cidade, como ele se colocava ali entre os outros edifícios e a estética. Os romanos são responsáveis pelas primeiras ideias de coxia, então eles passaram a utilizar algumas cortinas que permitiam que os atores saíssem por ali e pudessem começar a acontecer essas trocas de cena sem que os atores saíssem por completo do palco. Eles também passaram a utilizar telões pintados para dar a ideia de cenário. E uma diferença dos teatros romanos para os gregos é que eles também eram utilizados para lutas. E por isso o edifício teatral no Império Romano é chamado de anfiteatro. Ele tinha mais de uma função. Um anfiteatro muito famoso é o Coliseu, que ainda pode ser visitado até hoje, e recebeu muitas disputas entre gladiadores. E já em alguns casos eles passaram a utilizar o palco coberto. E há também em alguns livros registros de que lá no Teatro Romano foi quando se utilizou a cortina como pano de boca pela primeira vez. Durante muitos séculos, o teatro acabou ficando esquecido. Ele não era muito bem visto e esse é um período muito triste para o teatro. Durante um longo período da Idade Média, o teatro voltou a acontecer aos poucos. Primeiramente nas igrejas, onde eram realizados dramas religiosos, e depois aos poucos foi reaparecendo como um teatro mais popular e nas praças das cidades. Essas apresentações eram informais, porém aos poucos foram ganhando a corte e também toda a população. Os palcos eram montados em carroças e levados de um lugar para o outro pelos artistas.
Neste período também de renascimento do teatro, nasce a comédia dell'arte. Essa forma de teatro também tem origem nas ruas e nos mercados italianos, e aos poucos, através da pantomina, foi reconquistando o público. Dessa forma, o teatro foi ganhando as ruas, eles passaram a acontecer em palcos fixos em algumas praças, onde os palcos eram montados entre os casarios e parte do público podia assistir ali da rua, em pé na praça, ou então das sacadas dos casarões. Essa forma de assistir teatro, a partir dos balcões das casas, possivelmente é o que originou o estilo que veremos depois de palco italiano, onde até hoje ainda temos os camarotes e frisas com visão do palco. É importante dizer também que em 1574 houve a proibição da ação teatral nas ruas, através de uma lei chamada Carta dos Comediantes. Dessa forma, os arquitetos receberam a missão de passar a construir edifícios teatrais fechados. Outro tipo importante de espaço teatral foi o Teatro Elizabethano, que nasceu na Inglaterra. Esses edifícios eram tradicionais, construídos com métodos de carpintaria e não tinham lá muito projeto. Tratava-se basicamente de espaços ao centro com balcões em volta, onde o público se aglomerava para assistir os espetáculos. O acabamento era simples e o espaço utilizava-se de geometria pura, normalmente círculos ou espaços ovalados. E neste período também começa a surgir a tipologia desse teatro renascentista, onde finalmente chegamos à forma de ver o teatro através de uma moldura e onde cria-se o conceito de caixa cênica. Esse conceito se manteve muito forte até o início do século XX. Os primeiros teatros já tinham a ideia de palco, cenário com pórtico muito ornamentado, proscênio, um espaço para orquestra e as plateias ainda em arquibancadas. Então o espaço de plateia foi ficando cada vez maior. Inicialmente ele não tinha cadeiras para que as pessoas pudessem ficar de pé e depois foi recebendo as poltronas. O espaço do palco foi muito valorizado, então começaram a surgir os mecanismos cênicos, a necessidade do urdimento para a movimentação dos cenários. Surgia assim o conceito do palco italiano, onde há uma quarta parede imaginária que separa o público do palco, através de uma abertura chamada de boca de cena. Inicialmente sempre havia o fosso da orquestra para os grandes espetáculos. Era um período muito rico para o teatro. Surgiram todas as grandes casas de ópera por todo o mundo, inclusive no Brasil. A primeira casa de ópera do Brasil surgiu em Ouro Preto em 1770 e ainda funciona até hoje. Então, se você tem curiosidade para conhecer um pouco mais sobre cada estilo, pode me mandar um e-mail ou me chamar no Instagram que eu posso te ajudar. E agora vamos falar um pouquinho sobre o nosso símbolo maior de edifício teatral aqui em Jundiaí, o Teatro Politeama. O Teatro Politeama foi inaugurado em 1911, mas a sua história começa lá por volta de 1897, quando um cidadão chamado Albano Pereira decidiu levar a ideia para a prefeitura de Jundiaí sobre construir um politeama para a cidade. Nessa época, politeama era um estilo de arquitetura teatral, ou seja, existiam vários teatros politeamas pelo Brasil que eram justamente essa tipologia de um espaço que pudesse abrigar diversos tipos de espetáculo. O nome politeama vem do latim, poli, igual a muito, e teama vem do grego, espetáculo, portanto, um lugar de muitos espetáculos. O primeiro projeto para o Politeama era de um grande pavilhão, e assim ele foi construído, com cerca de 50 metros por 25. O acesso se fazia por três portas de madeira,
e a planta era completamente simples, praticamente um salão aberto com arquibancadas laterais e um telão para projeção de filmes ao fundo. O pavilhão Politeama, como era conhecido, recebia espetáculos de teatro, de circo e projeções cinematográficas. Nesse período, o Politeama era considerado o grande centro de diversão dos jundiaienses. Nos jornais, havia uma grande programação de espetáculos. Em 1927, o Politeama passou por uma grande reforma. Então ele passou a ter 3 pavimentos e sua configuração foi mudada por completo. Os jornais da época noticiavam o quão o teatro agora era elegante e um verdadeiro teatro para qualquer tipo de espetáculo. Nesse período, o teatro recebeu plateia, frisas e camarotes, e passou a ser considerado um dos maiores teatros do estado. Então, ele recebeu um novo nome, de Cine Teatro Politeama, reinaugurando em 25 de janeiro de 1928. Dos anos 30 aos 60, o Teatro Politeama teve intensa movimentação, recebendo espetáculos do mundo todo, cantores europeus e as principais atrações e filmes da época. Porém, com a chegada da televisão no Brasil por volta dos anos 50, o teatro foi caindo aos poucos em desuso. Os anos 70 foi um período de grande abandono do Teatro Politeama, onde ele chegou a ser colocado à venda e sofreu com diversos incêndios ao longo dos anos, ficando fechado até 1996. Em 1985, a arquiteta ítalo-brasileira Lina Bobardi foi convidada a conduzir um projeto para a reforma do Teatro Politeama. O projeto passou por diversas alterações e polêmicas até que o teatro reinaugurou em 1996, sem concluir completamente o projeto realizado pela arquiteta. O projeto inicial da Lina previa a criação de novos acessos, inclusive pela rua de baixo, áreas técnicas de apoio, área de lazer, jardins e um restaurante com choperia. Outro ponto também muito discutido foi uma grande abertura projetada na parede do fundo do palco, que abriria para uma grande vista da cidade. Nos fundos, na rua JJ Rodrigues, haveria a choperia, dentro de uma gruta no fundo do terreno. Os acessos laterais seriam em tubos náuticos. Após a morte da arquiteta Lina Bobardi, os seus sucessores da Brasil Arquitetura reestruturaram o projeto, que previa, além da reforma executada no bloco principal do teatro, um bloco adicional a ser construído, onde haveriam salas de ensaio, disponíveis para oficinas, cursos, um restaurante. Entretanto, o projeto todo não pôde ser executado. A sala principal foi reformada e as galerias laterais foram construídas em concreto aparente, conforme é característica típica da arquiteta Lina Bobardi. Agora eu vou acompanhar vocês por uma viagem por dentro do Teatro Politeama. Se vocês tiverem interesse de conhecer, na página da Unidade de Gestão de Cultura de Jundiaí, há um link com um passeio virtual pelo teatro. É bem bacana. Então, primeiro, para explicar, eu queria começar explicando um pouco essa estrutura do palco italiano. Então, vamos entrar passando pela plateia e subindo no palco. Ok. Aqui no palco, nós podemos observar alguns elementos essenciais. Esse espaço aqui, onde nós fazemos a peça, ou seja,
entre a cortina e o pano preto lá do fundo, ele é chamado de cena. Isso porque é onde acontece a cena de fato, ou a maioria das cenas. Na frente desse espaço de cena, para frente da cortina vermelha, nós temos o proscênio, ou seja, aquilo que está à frente da cena. Esse espaço aqui, normalmente em semicírculo, e sempre à frente da cortina, ele se chama proscênio. É um avanço do palco onde pode-se trabalhar alguns outros tipos de cena sem a necessidade de estar utilizando o palco normal, que é a área de cena. E nós também temos os bastidores, que são as laterais, aquilo que está para fora da cena, ou seja, aquilo que o público não está vendo. Tudo aquilo que está para trás da cena são os bastidores. Na frente de alguns teatros também, principalmente os mais tradicionais, ou os que recebem orquestras, os que recebem musicais, nós temos o fosso da orquestra. Bem, temos esse espaço, só que o fosso da orquestra ele fica fechado. Se vocês já perceberam, logo ali na frente do palco, no piso da plateia, nós temos algumas tábuas que são soltas. São umas tampas que podem ser erguidas e lá embaixo nós temos um espaço, um fosso, um buraco mesmo, onde a orquestra pode se acomodar e tocar lá dentro. Mas desde que o teatro reinaugurou em 1996, esse fosso da orquestra nunca foi utilizado, então ele está fechado desde então. Agora falando um pouco da caixa cênica, caixa de cena, que eu já citei um pouquinho antes. Ela nada mais é do que essa caixa preta onde a gente encena, onde acontecem os espetáculos. Ela é fechada por alguns elementos. Na frente, a cortina, no caso do Teatro Politeama é uma cortina vermelha. Essa cortina se chama cortina de boca ou pano de boca. Por quê? Porque ela está fechando a boca da cena, né? A frente do espetáculo. Então ele se chama pano de boca, tá? Isso na frente da caixa cênica. No fundo nós temos um outro elemento, que é a rotunda. Rotunda é o pano preto que delimita, ou seja, que fecha, que indica onde é o final do palco. Então é esse pano preto que a gente vê sempre no fundo do palco Politeama, por exemplo. Nas laterais, fechando as laterais da caixa cênica, nós temos as coxias, tá? Que são esses panos pretos, são as pernas da coxia, certo? Esses panos que descem e desenham esses espaços das coxias, que são os espaços por onde os atores, os artistas entram e saem de cena. Ou seja, quando alguém te diz vá para a coxia, é para você sair do palco, sair do espaço de cena. E outro elemento que delimita essa caixa cênica é uma coisa que a gente chama de quarta parede. Isso já é um elemento imaginário, tá? Ele não existe ali fisicamente mesmo, não é nenhum pano, nem nada do tipo. A quarta parede, ela é justamente esse elemento que fecha o último lado do palco. Nos bastidores, a gente vai entender um pouco mais como que funciona esse sobe e desce de cenário de vara. Vocês já devem ter reparado que no Teatro Politeama existem várias cordas aqui nessa lateral do teatro. Essas cordas, elas são chamadas de cordas de manobra. Tá? As cordas de manobra são justamente para isso, para manobrar cenário e luz, subir e descer, cenário, microfone, etc. O que tiver pendurado ali naquelas varas. Essas cordas de manobra, elas são operadas por um maquinista. Tá? Maquinista é o nome que normalmente se usa para quem opera essas cordas. Essas cordas, elas têm um sisteminha de peso, né? De contrapeso, que são esses elementos aqui que fazem o cenário não ficar tão pesado. Então, por mais que o cenário esteja pesado ali, tem outros pesos que balanceiam isso, então fica mais leve para o cara ali, para o maquinista puxar. O
teatro e a arte como um todo têm um papel fundamental na sociedade de influenciar nas mudanças da cidade no dia a dia das nossas vidas. Historicamente, nós temos registros que a arte nos ajuda a entender melhor o nosso passado e até melhor a compreender quem nós somos. E isso impulsiona as transformações sociais e ajuda o ser humano a se reinventar a cada dia. Então, lá na Grécia Antiga, o edifício teatral foi um dos primeiros prédios a surgir, logo depois das moradias, justamente porque os gregos perceberam a necessidade que eles tinham de se encontrar num lugar para discutir a vida, discutir a sociedade, discutir política, discutir filosofia e etc. E esse lugar era o teatro. E da mesma forma que a relação entre o ator e o público é fundamental para o teatro existir, a relação entre o edifício teatral e a cidade também é fundamental para o teatro existir. Por exemplo, não seria possível fazer teatro no meio do nada, ou para um povo selvagem, né, que não tivesse acesso a nenhum conhecimento da nossa cultura, porque aí eles não conseguiriam assimilar a mensagem, né, não teriam conhecimento suficiente para entender e conseguir refletir em cima da mensagem que o artista está querendo passar. Isso aconteceu, por exemplo, com os índios, né, quando eles foram catequizados no Brasil através do teatro. Eles simplesmente receberam uma cultura do homem branco europeu de uma maneira imposta. Eles não conseguiram refletir em cima daquela mensagem que estava sendo passada. E isso é um grande problema. Então, um edifício teatral na cidade, ele é necessário porque é preciso ter um lugar fixo, com dia e horário marcado, para que as pessoas possam começar a inserir na sua rotina o teatro e a arte. Mas aí é claro que o edifício teatral, ele pode receber várias formas e ele pode ir se modificando com o tempo também, de acordo com o período, com o lugar onde está, com as pessoas que estão em volta, tudo aquilo que está acontecendo na sociedade vai influenciando e vai mudando a forma que o teatro se molda. A difusão da cultura e da arte precisa de um espaço onde ela possa ser pensada e organizada. Em 2010 foi realizado um seminário internacional no Brasil sobre espaços culturais, e aí eu gostaria de ler alguns pontos aqui para vocês. Uma das principais definições feitas sobre espaço cultural é que eles são voltados para a dimensão cultural como um lugar primordial onde mora a imaginação, o sonho e a criatividade. Uma dimensão da vida humana ligada ao campo da subjetividade, do desejo e do imaginário. Tem uma outra citação de um livro que eu gosto muito, de Guimarães e Iwata, onde eles fazem uma comparação entre os espaços culturais, né, teatros, museus e etc., com a igreja. E eles falam justamente sobre como, hoje em dia, né, esses espaços culturais têm o poder de substituir a presença da igreja na vida das pessoas, onde elas iam lá para se conhecer, para buscar alguma ajuda. Hoje isso acaba acontecendo também com os espaços culturais. E aí eu também gostaria de ler essa citação para vocês. Então eles dizem: "Pode então afirmar que não foi à toa nem em vão que a instituição da cultura do consumo de museu, integrada à instituição da cultura do consumo da cidade e do seu centro, ocupa hoje com muito mais competência o lugar que a igreja manteve até bem pouco tempo." Então, o espaço cultural, né, o edifício teatral, ele tem esse poder de modificar aquilo que está em volta dele. Não só as pessoas, mas também o ambiente físico, né? As próprias edificações em volta de um teatro vão se modificando com o tempo e de acordo com o uso que o público vai fazendo daquele lugar. E essa mudança é muito importante. Bom, quando falamos da nossa cidade, podemos dizer que Jundiaí está muito bem servida de espaços de arte, por mais que muitas vezes eles não recebam o público adequado ou não tenham um devido destaque. Se a gente pega o centro da cidade, por exemplo, a gente consegue traçar um eixo de equipamentos culturais bem interessante. A gente começa ali pela Continha, na Pinacoteca, depois a gente já chega no Projeto Guri, Teatro Politeama, Museu da Energia. Seguindo um pouco mais, temos o Gabinete de Leitura, o Solar do Barão e lá no final, o Centro das Artes com a Sala Glória Rocha. Descendo em um outro eixo, nós temos Ateliê Casarão, Ballet Teatro Oficina e o Complexo Fepasa.
Seguindo na outra direção, nós conseguimos chegar até o Parque da Uva, independente de qual é o estilo, se é um parque, se é um complexo, se é uma sala de espetáculo simples, se é uma escola, enfim. O importante é que essa multiplicidade de usos, de formatos, é o que torna essa teia importante e suficiente para atender. Agora, se nós pensamos nas periferias da cidade, né, nas regiões mais fora do centro, será que nós temos esses espaços disponíveis também? E como nós conseguimos alcançar esse público que está ali distante? É importante que a arte esteja acontecendo nesses lugares periféricos também, para que esse público conheça o que é arte, o que é teatro, o que é dança, o que é pintura, o que é literatura, para que então eles tenham interesse de se deslocar até o centro da cidade e frequentar os espaços de cultura que tenham maior infraestrutura. Então, pensando num plano de estratégia de como posicionar esses pontos culturais na cidade, é muito importante você analisar como um mapa mesmo, né? Se eu estou atendendo em raios a todas essas áreas, todas essas pessoas que fazem parte da nossa cidade e que precisam conhecer um pouco mais da arte, da cultura, para então agregar eles e trazer eles para os nossos eixos principais. É importante ter em mente que um edifício teatral, ele muda todo o seu entorno. Ou seja, a partir do momento que ele é colocado em determinado lugar, tudo que está ali à sua volta vai se modificando ao longo dos anos, assim como o próprio dia a dia da população que passa por ali. Apesar do centro de Jundiaí ser muito bem servido de espaços de arte, a gente, ao mesmo tempo, tem um centro que é morto à noite, devido à atividade principalmente comercial dele. Ou seja, a grande maioria de todos os espaços que estão ali no centro, eles são lojas, e as lojas fecham após as 18 horas normalmente. Então, à noite, o centro fica completamente desligado, é como se fosse uma cidade fantasma. E isso prejudica completamente o caminhar entre os espaços culturais que normalmente funcionam à noite. Ou seja, você ter um eixo cultural no centro da cidade, em que não é possível ir de um lugar para o outro tranquilamente, não funciona. Agora imagina só, se nós temos um centro completamente vivo, com atividades à noite, onde é possível se caminhar, passear com os amigos, imagina o quanto os nossos espaços culturais seriam mais utilizados. Bom pessoal, é isso que eu tinha preparado para falar para vocês, espero que vocês tenham gostado, que tenha sido uma aula proveitosa e até mais!